Olá, estudantes do Alcance. Essa semana nosso tema de redação é os desafios da juventude neném no Brasil, educação, empregabilidade e desigualdade social. Esse será o nosso último tema de redação, pois já se aproxima aí o dia da primeira prova e a gente espera que durante todos esses meses de preparação, de laboratório de redação, vocês tenham conseguido se preparar bem e que vocês façam uma boa redação no dia da prova, tá certo? E esse tema é um tema muito interessante que vocês estudem, que vocês avaliem e pesquisem sobre eles, pois há um dado que aponta que atualmente nós temos um crescente da juventude que infelizmente não consegue emprego, não consegue uma inserção no mercado de trabalho e também não consegue uma inserção na educação superior. E é muito importante que a gente discuta qual é a relação entre a educação e as desigualdades sociais e a empregabilidade. Por isso que esse tema traz esses três eixos relacionados à juventude que atualmente nem está trabalhando e nem está estudando. E aí vocês vão trabalhar esses três eixos relacionados a esse tema principal. Então vocês vão ter que, na redação, trabalhar esses três eixos e relacioná-los de forma coerente, tá certo? O Enem geralmente traz muito essas relações. E como é um tema muito abrangente, é um tema também muito legal para que vocês estejam estudando e vendo dados e estatísticas sobre temas pertinentes para a prova de vocês, tá bom? A gente deseja uma boa prova, tá torcendo demais por cada um de vocês e a gente se vê. Abraço!